E o índice de confiança da indústria aumentou em dezembro em relação ao mesmo ao mês passado, perdão. Medido pela Fundação Getúlio Vargas, o índice subiu 1,1 ponto, passando para quase 76 pontos. O resultado segue uma alta de 3 pontos em outubro e queda de um ponto em novembro.